Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Minhas lindas, vou ensinar hoje para vocês como fazer uma decupagem fazendo ponto caseado, tá? Deixa eu puxar um pouquinho para cá para melhorar para vocês. Ó, fazendo caseado, tá? Esses aqui são panos de Natal que eu estou fazendo para uma cliente, tá? Vou ensinar para vocês como fazer essa aplicação com o ponto caseado na máquina doméstica, tá? Então, aqui eu já coloquei o pano, a aplicação. Agora eu vou colocar um outro aqui junto com vocês para vocês verem. Aqui está o pano, ó, branquinho, ok? Vou colocar esse aqui, ó. Ele já está com o papel colante atrás, mas não é necessário. Então, vocês vão pegar o desenho que vocês quiserem fazer a aplicação, pode ser qualquer desenho, né, que vocês queiram fazer. Não precisa ter esse papel colante atrás, tá? Pode fazer só com o tecido mesmo, tá bom? Mas com o papel colante ele vai ficar mais firme para bordar a máquina, ó. Que estou tirando o papel colante. Ó, ele fica assim, ó. Ó. Tá? Aí eu retiro esse papel e vou fazer a aplicação no pano. Vou centralizar bem. Eu vou deixar quatro dedos da barra do pano aqui, ó, e coloco de quatro dedos acima, tá? Aí eu vou fazer isso aqui com todos os meus panos, tá? Que eu já tenho mais, ó. Já tenho mais. Aqui agora vamos fazer o caseado em volta dele, tá? Ali na máquina caseira, tô usando a caseira, tá? Fazer só o pontinho caseado aqui, tá bom? Aí deixa eu levar lá na máquina agora e já volto com vocês. Pronto, meus lindos. Agora vamos começar. Já coloquei aqui, ó, no pé da máquina, ó. E vamos começar o nosso bordado. Eu estou usando, pro lado de cima, eu estou usando este fio de bordar aqui, ó, tá? E na lançadeira, eu estou usando o fio normal, de costura normal, tá bom? Então, vamos lá agora. Vamos fazer o pontinho caseado na máquina doméstica, tá? Vai fazer um pouquinho de barulho, porque a máquina faz barulho, né? Ó, não sei se vocês vão conseguir ver aí, mas eu já mostro pra vocês. Agora que eu vou virar ele, vocês conseguem ver aí, ó, como é que tá ficando? Aqui, ó. Ele é vermelho no vermelho, quase não aparece, tá? Ó, atrás, com a linha branca, também não aparece, ó. Dá pra ver bem. Bem pouquinho, porque atrás tá com a linha branca normal de costura, tá? E a frente, a beirinha aqui, ó. Aqui você consegue ver, ó. No verdinho aqui, ó. Esse ponto caseado da máquina, ok? Eu vou terminar aqui, vou fazer mais um pouquinho com vocês, para o vídeo não ficar longo. Senão o vídeo fica muito longo.
acabei mais um lado dele. Aí eu vou fazer agora, eu vou acabar aqui de fazer mais o outro lado e já volto com vocês. Muito bem, meus amores, acabei. Olha, é esse caseado aqui, ó. Aqui no verdinho vocês conseguem ver bem, tá? Ó, aqui, ó. No vermelho já quase não aparece, mas ainda dá pra vocês perceberem, ó. Tá? Então, esse é o caseado na máquina doméstica, tá bom? Aí, aqui a parte da frente, né, normal. Olha, fica uma aplicação bonita com caseado, olha. Você não precisa fazer na mão, a máquina é bem mais ágil, mais rápido, né? Pra quem faz assim, mais em produção. E aqui, ó, a parte de trás. Isso vai dar pra vocês verem aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui eu costurei com fio normal de costura, porque o pano é branco, então daí pra não aparecer o vermelho, o fio vermelho pro lado de cá. Então ficou assim, tá? E esse por hoje, meus amores, é isso. Eu só queria mostrar pra vocês, né? Estou fazendo esses panos aqui pra uma cliente. Aí, queria mostrar para vocês o passo a passo, né? Tem vários aqui. Aqui, esse aqui que eu já havia mostrado antes, ó. Tem vários, vários, tá? Olha. Fica muito legal. Aqui tem mais esses aqui, ó. Que já estão prontos, mas eu tenho ali 60 pano para fazer ainda, tá? Mas eu queria mostrar, compartilhar com vocês o que eu estou fazendo. Vocês verem que lindo que fica, olha. Vocês podem fazer com qualquer desenho que vocês queiram, né? Não precisa ser só de Natal, mas agora é uma época que se trabalha muito com o pano de Natal. Então, eu queria mostrar para vocês mais essa dica aqui. Meus amores, quem não é inscrito no meu canal, se inscreve no meu canal. Se inscreve no meu canal, tá? É, compartilha meus vídeos, dá um like aí, faz comentário, tá bom, meus lindas? Eu agradeço a cada um de vocês. Beijo no coração de vocês, tá bom? Por hoje é essa dica que eu tenho pra vocês, tá bom?